Olá, mãe. Eu acho que eu tô com um problema no meu berço. Não tô conseguindo abrir. Olá, Capitão Benjamin. Na minha unidade, não há qualquer dano no sistema de hibernação. As leituras mostram que tudo está funcionando conforme o padrão. Ué, então por que eu não tô conseguindo abrir? Não sei, Capitão. Vou fazer uma varredura no sistema de hibernação para ver se descubro a origem do problema. Ok. Capitão? Sim, mãe. Os controles do sistema de hibernação estão funcionando normalmente. A cápsula deveria se abrir após o comando. Os outros já acordaram? Ainda não.